Aviação Garcia extra vindo lá de Maringá, mas ainda não. Para Juiz de Fora. Essa União, fibra prata, esse aqui é até confortável. A gente vê, fez a viagem, entre aspas, né, de São Paulo para Campinas, para IBF. E um desse daqui eu gostei, eu recomendo. Interessantes. Para o Rio, saída meia-noite e meia. Está devendo origem. Tava demorando com um G8 aqui da Catarinense. Saí da 1h30. Da cara. O maestro. Mais um Renan dos Paulista, 18h50, de Bauru, São Paulo para o Rio. Meia-noite 45 de São Paulo para o Rio de Janeiro. Isso aqui é o ex. É, aquela de Goiânia. Do Cabo e depois Vitória, 8h30. Ó, Piracicaba Rio, Cometa no G8 lá. Nossa, que beleza. Esse bus parece
Se for parece que tá logo do lado. Vai carrinho, vai do outro lado de novo, hein? Aqui no Rio de Janeiro, a serviço da 1001, apesar que a pintura é igual. Eita, que milagre, hein? Lá pro Ribeirão, a serviço da 1001, São Paulo, Rio, meia-noite, 14. Rio Vitória, 8 horas. Via Cunha. Horas ensino viagem do Rio para Guarapari via Campos. BH, pensando em viagem. Rosa dos Ventos. Um abraço para Marcelo.
estar como simulator. E na Garcia o simulator é de verdade. Dedo na lente que mata, hein?